Meus irmãos, paz seja convosco, refletindo aqui, lembrando aqui de uma letra de um hino de número 372, o refrão que diz assim: vencerá, vencerá, por seu sangue vencerá. Vencerá, vencerá, sempre vencerá, pois Jesus que impera novas forças dá, e quem nele espera sempre vencerá. Então, esse refrão nos leva a meditar na vitória através do favor de Deus na nossa vida, pois é o favor de Deus que nos conduz à vitória. 1 Coríntios 15:57, o apóstolo Paulo diz: mas graças a Deus que nos dá a vitória por meio de Jesus, o nosso Senhor. Provérbios 21 e 31 diz que o cavalo se prepara para a batalha, mas do Senhor vem a vitória. 2 Samuel 8:6 diz que o Senhor dava a Davi vitórias aonde quer que ele ia. Então a gente entende que a vitória do crente consiste no favor de Deus para a sua vida. Percebemos também que a vitória do crente não depende de um cenário favorável, pois na luta de Davi e Golias o cenário seria favorável para Golias, mas Deus deu vitória a Davi. E a vitória do crente consiste em ele perseverar firme em meio às dificuldades. Então você que está me ouvindo, que está enfrentando dificuldades hoje, então creia somente: por meio de Jesus, tu serás vencedor. Fique com a paz do Senhor. Até o próximo vídeo, se Deus nos permitir.